paz e graça, nós estamos aqui, graças ao Jeová Sabaote. Hoje nós vamos compartilhar um testemunho assustador do profeta Fernando. Ele vai compartilhar conosco, com a igreja, com o mundo inteiro, a experiência dos falsos profetas que tenha deduzido o povo. Eu creio que você será despertado. Estamos juntos, não se esqueça de se inscrever no canal. Que Deus abençoe. Graças a Deus. Aqui que fala é o profeta Fernandes da profecia. Eu quero passar uma mensagem muito forte que muitos irmãos, pastores, padres, catequistas, bispo, ancião têm feito na nossa humanidade contra as almas. Antes de eu passar essa palavra para você, a Bíblia fala: maldito é o homem que faz uma coisa sem me consultar. Eu queria que tapasse os teus olhos e oramos ao Senhor, Criador do céu e da terra, e rendemos graça porque Tu és Deus, porque Tu és Deus. Senhor, seja o Senhor de tudo, no entrar e no sair, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu amigo, minha amiga, na verdade, você sabe o que tem passado em muitas igrejas. Primeiro, existe uma prática espiritual que todo pastor, todo membro, todo pastor, todo padre, todo profeta tem feito. Primeiro, eu queria lhe abrir um segredo. Essa prática espiritual que eles têm feito, eles usam vela, terço, banheiro. Eles invocam o Espírito, fazem uma oração. Que oração? O tutatatá. O tutatatá é uma prática espiritual. O tutatatá é você se comunicar com anjo que aparece. Só que esse anjo não é anjo de Deus, é Satanás. Satanás te aparece e vai te perguntar o que você quer. Isso é Satanás que te pergunta o que você quer. Essa prática espiritual que muitos pastores têm feito, Satanás lhes aparece automaticamente. Então aí lhes consagra no mundo da bruxaria, no mundo do poder religioso. O tutatatá é uma prática, uma oração que eles fazem para que o diabo possa traumar, ou melhor, para que o diabo possa lhe cumprir essa prática no reino dele. Essa oração vem em três espíritos. Primeiro espírito, espírito das santas. Segundo espírito, espírito de quimbandeiro. Terceiro espírito, espírito de sacrifício. Esse primeiro espírito que aparecer, vai aparecer o primeiro espírito das santas. Primeiro espírito, existe profeta que usa vela, usa um prato, usa um copo. Isso é espírito das santas, que aparece na vida deles quando eles fazem essa oração. Depois deles fizerem essa oração, agora vai vir espírito de sacrifício, que é sacrificar as almas dentro da eclésia, que significa igreja. E eles prendem as almas dentro da eclésia, dentro da igreja. Usam vela, usam terço, usam árvore. Eles vão num sítio para receber esses talos pacto. Olha, Val, existe um profeta chamado profeta, não quero citar o nome. Esse profeta dá poder religioso. Esse profeta, ele dá poder religioso. Se tu quer dar poder religioso, se tu quer poder religioso, esse profeta te entrega o poder religioso. Esse profeta, você vai lá, ele te fala, ele te dá uma orientação. Qual é a orientação? Primeiro, te manda o leão te engolir. Depois de o leão te engolir, vai te vomitar de novo. Depois de te vomitar de novo, vai te pôr a falar com a árvore. Quando te meter a falar com a árvore, automaticamente aí vem o poder religioso. Primeiro, vai te mandar, ele vai ordenar um espírito, vai passar. Quando passar um rato, passa o rato. Depois de passar o rato, tu vai pisar. Vai te mandar pisar aquele rato. Quando tu pisares aquele rato, acolhe uma alma sacrificada para o reino dele. Eles não precisam de dinheiro, não precisam de riqueza, não precisam de nada. Eles precisam de uma alma sacrificada. Quando passar, você vai pisar aquele rato, é uma alma sacrificada. E esse tal profeta, primeiro, vem o espírito, não casam.
são prostitutos, namoram, tinham bué de mulher, andam torta direita, bebe porcamente. O altar, dentro do altar, você pensa que tem o altar, aquilo não é o altar. Aquilo são os corpos dentro do altar. Você pode pisar na entrada da porta, tu vais encontrar uma panela. Uma panela que na qual tem nome das pessoas. Aquela panela começa a ferver. Aí começa a ferver a tua vida. Como? Eles controlam a tua vida por intermédio daquela panela. Eles controlam o teu espaço por intermédio daquela panela. É por isso que você vê, existe. E esses profetas dormem com as pessoas que são, que queriam, são pessoas que são da idade da sua mãe. Ou da, então, na idade do seu pai. Eles dormem com esse tipo de pessoa. Dando promessa. Vem aqui, eu quero casar contigo, mas não pode. Se eu quero ficar contigo, mas não ficam com eles. Eu quero ter uma relação contigo a sério, mas eles não querem ter uma relação a sério. Eles fazem essa prática espiritual. E existem jovens que quando dormem com esses profetas, esses falsos profetas que se diz que são profetas de Deus, mas afinal são profetas das trevas. O mesmo espírito que está no profeta entra dentro deles e automaticamente aquela irmã fica perturbada. E existe irmã que quando dorme com o profeta, ela fica a mente perturbada, ela fica assim, uma mente, a pessoa fica tipo maluca. Por quê? Porque há uma conexão, há uma ligação com o que está dentro dele, com a pessoa. Quando se envolve automaticamente o espírito que está nessa pessoa, entra na vida dele. Escuta, te mandam tapar os olhos. Aí do momento que a igreja tapa os olhos, aí começa a prática espiritual. Esses tão pastores, profeta, diácono, bispo, ancião, eles vão lá fora, compram medicamento tradicional, compram um medicamento tradicional para usar na igreja, para fazer fumaça na igreja. Mandam todo mundo se cobrir. Aí Satanás desce e automaticamente prende aquelas almas que poderiam ser alma do Senhor. Aquelas almas que precisam de dar vida, mas não. Eles matam a vida daquelas almas. Aquelas almas são pessoas que dependem automaticamente do espírito dessas pessoas. Ou do espírito do profeta. Eles, quer dizer, o profeta ordena: oi, vem para aqui. Mesmo se a pessoa não quiser, vai. Por quê? Porque é uma prática espiritual da macumbaria, da bruxaria, que automaticamente comanda essas almas dentro da igreja. E quando eles entram no altar, eles usam um óleo. Esse óleo chama lixa. Ninguém conhece esse óleo. Você que conhece esse óleo, você está me ouvindo, você conhece esse óleo. Minha amiga, esse óleo é o óleo de bruxaria. O óleo que eles usam, lixa vende no mundo da bruxaria. Lixa, até o próprio quimbandeiro que trata, ele usa lixa. Usam pó, que automaticamente ele, quando colocam aquele pó, o espírito dele fica agitado, que quando chega no altar, nem preciso falar o nome do Senhor. Só preciso ele estender as suas mãos, levantar e começar a libertar. Automaticamente, a igreja fica toda libertada. Por quê? Porque o espírito do profeta está a libertar a igreja. Não é Deus que está a libertar a igreja. O espírito maligno que está dentro do profeta começa a libertar a igreja. É uma prática espiritual. Escuta, a oração deles que eles fazem, dobra o seu joelho, a oração que eles fazem. Primeiro, eles oram a nu. Eles oram a nu. Não é de bota. Estou a falar nu. Não quero saber você que morreu. Eu conheço Deus que morreu na cruz. E eu sei, eu conheço esses profetas. Se você é muitos profetas, você ir no Congo, você vai encontrar Papá Batom. Papá Batom controla
controla o Congo completo no espelho. Quem entra, quem sai. Tu vai lá, vai receber poder religioso. Se tu chegares lá no Papá Batom, ele vai te mandar sacrificar uma alma. Essa alma que vai te mandar sacrificar vai começar a trabalhar contigo. Ou você vai oferecer aquela alma no Papá Batom. Escuta o que eu vou te dizer. Essa oração que eles fazem, Anu, é uma oração morta, Anu. Se você lhe olhar não automaticamente, ou você fica maluca, ou você fica maluco. Por quê? Porque você olhou aquela oração que ele fez. Aquela oração que ele fez, automaticamente você olhou aquela oração. Escuta, você voltar para Cristo, pastores, padre, profeta, que extorque a vida da pessoa, matam a vida da pessoa. Primeiro, vou te explicar o segredo do cabelo. Muitos não sabem quem é o cabelo. Muitos não sabem o segredo do cabelo. Dentro do cabelo, eles colocam um olho. Esse olho cai do, sai da cabeça, vem nos pés. Aí começa a prática de profecia. Eles começam a profetizar. Eles começam a falar da tua vida. Não é Deus. Nós acreditamos na profecia que quando é de Deus. Existe profecia de Deus. Existem profecias que Deus, revelação de Deus que dá. Também existe revelação que é do mundo da bruxaria. Que eles usam. Eles, cabelo deles. Se eles diminuírem o cabelo, o poder que está nele diminui. Eles fazem como? Eles usam um óleo. Aquele óleo que eles usam, aquele óleo que eles usam é o óleo que lhe dá inspiração para chegar no altar. Primeiro, esses profetas são bêbados. Nunca se converteram, não conhecem a Deus, nunca ouviram a falar de Jesus Cristo. Você vai nas igrejas, nessas igrejas pentecostais, igrejas pentecostais, essas igrejas, esses profetas, eles fazem pacto com o diabo. Diabo te aparece, quando o diabo te aparece, te pergunta o que é que você quer. Escuta, na verdade é tudo quanto que a gente tem para dizer, que eles vão no cemitério, buscam o pó do cemitério, trabalham com ele, entregando as pessoas para obter dinheiro, e para obter dinheiro para sair com as mulheres, para obter dinheiro para se prostituir. Por quê? Porque eles tiram o pó do cemitério, levam na igreja, fazem fã de propósito, certo? Esses profetas vão, eles vão lá no cemitério, tiram pó, pisam, dão nas pessoas. Isso é pecado. O que que adianta? Um profeta que é de Deus vai dar pó do morto, vai pisar para dar nas pessoas. Isso é uma coisa muito errada. Queria dizer, das pernas, ou melhor, quando eles metem o sapato, colocam um pó. Primeiro, esse pó que colocam no sapato é para obter almas, para obter poderes, para obter teu espírito, para você estar preso na mão deles. Você precisa entender essa palavra que eu estou dizendo para você. A folha, o que que eles fazem com a folha? Eles pegam a folha, eles fervem para dar nas pessoas, mas Jesus não mandou dar folha nas pessoas. Jesus disse, conhecereis a verdade te libertará. Essa é a verdade que liberta, que transforma, que muda a vida da pessoa, é a verdade. Mas essas pessoas, esses profetas, pegam folha, fervem porque Deus mandou. Tem uma orientação espiritual para te dar, eles dão a folha. O segredo espiritual é na oração. Não preciso receber pacto, não preciso fazer pacto com o diabo. Você vê que eles vão, eles falam, eles prendem as almas. Dentro da igreja eles prendem a alma para que você permaneça na igreja dele, para que você permaneça na organização dele, para que permaneça no poder deles. Cuidado com a religião. Existe religião, existem profetas que têm pacto com o diabo, existem profetas que fazem pacto com o diabo. Deus me dá uma revelação da parte dele, me leva numa montanha, e esta montanha tinha dois, três seres. O que significa montanha? O que significa?
Primeiro, o número 1 que significa Altíssimo, significa adoração, significa poder. Número 2 significa sacrifício pelas almas dado a Satanás. E número 3 que significa dando sacrifício pelo diabo, obter as almas das pessoas para o inferno. Essa montanha, eles vão para falar com o diabo, bater com o pai deles chamado diabo, porque Jesus disse assim, eles têm de um pai chamado diabo, que lhes ensina essas práticas, que lhes ensina essas coisas, essas práticas da bruxaria. Existe, você encontra lá bispo, pastores, diácono, catequista, profeta, ancião, encontra lá padre a receber esse poder religioso. Dentro daquela montanha é sacrificada as almas. Cada ano, primeiro, mês de julho, eles sacrificam um bebê fresco. Outubro, sacrificam o mais velho. Para fechar com o sacrifício. Mês de outubro, ele quer um sangue fresco. Um sangue que ainda nunca trabalhou. Outubro querem mais velhos, sacrificam mais velhos. E esse sacrifício tiram mesmo dentro da igreja, dentro da própria igreja, é que eles onde sacrificam. Você que ouviu essa mensagem de Cristo, você precisa mudar, aceitar a Cristo, a fim de que um dia você seja salvo. Fugir dessas igrejas, desses falsos profetas. A Bíblia fala que sai dele a povo meu, para que não seja participante dos mesmos pecados. Sai dessa igreja, sai desses falsos profetas. Você falso profeta, você está me ouvindo agora. Essas almas Deus um dia vai te cobrar. Essas pessoas Deus um dia vai te cobrar. Enquanto há tempo. E igreja, esses falsos profetas, eles não têm salvação. Porque eles decidiram, quer dizer, eles já fizeram um pacto, é um sacrifício que eles fizeram diante ao diabo, que é o pai dele espiritual. Nós temos um pai espiritual que é Deus. Meu pai espiritual é Deus que me deu. Sem medo a dizer, arrepende-se dessas práticas espirituais que vocês fazem. Obter a alma das pessoas. A alma de Deus. Você não tem poder para obter a alma das pessoas. Deus um dia, com a ira dele, chegará na vossa vida e dará para vocês o remate final das vossas almas. Enquanto há tempo, arrependei-vos, convertei-vos para que seja apagado os vossos pecados. Em nome de Jesus.